reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunidos em Jesus Cristo, como os apóstolos em Jerusalém. E para recebermos o Espírito Santo, o dom da partilha do amor de Deus, que faz de nós uma família, uma comunidade, reunidos à volta da mesma fé, como vamos escutar na liturgia da palavra. E é este sentido do amor de Deus, porque nem sempre o vivemos uns com os outros, que somos convidados a nos reconhecermos que Deus. Na tarde daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas as portas da casa onde os discípulos se encontravam com medo dos judeus, veio Jesus, colocou-se no meio deles e disse-lhes: a paz esteja convosco. Estamos como os discípulos reunidos à volta da mesma fé. E é assim que Jesus Cristo nos encontra.
como cantávamos no início, reunidos em Jerusalém para recebermos Jesus Cristo e celebrarmos a nossa fé no Divino Espírito Santo. Este Divino Espírito Santo que se divide em línguas de fogo para nos abençoar, para trazer para a nossa vida aquilo que nós celebramos no altar da Eucaristia e levamos para o altar da nossa vida. Na primeira leitura, retirada dos Atos dos Apóstolos, escutávamos que estes estavam reunidos e foram enviados a anunciar o Evangelho. E todos eles, falando cada um na sua língua, todos os habitantes da Mesopotâmia, da Judeia, da Capadócia, do Ponto da Ásia, da Frígida, da Panfília, da Líbia, de Cirene, todos os colonos de Roma, os judeus e prosélitos, cretenses e árabes, todos ouviam e percebiam a mesma linguagem. E se olharmos hoje, isto repete-se. Se olharmos hoje para a nossa comunidade, se olharmos para esta Irmandade da segunda-feira do Divino Espírito Santo, repete-se esta passagem, em que aqueles que continuam na nossa comunidade, procurando viver esta fé no Divino Espírito Santo, acolhem os nossos imigrantes, vindos eles de vários países, de várias regiões, nem sempre falando a mesma linguagem, mas todos se entendem, porque a linguagem de Cristo, da fé, é a linguagem da partilha e do amor. Assim, a Irmandade da Segunda-feira transporta além fronteiras desta comunidade aquilo que nós cantávamos no Salmo: enviai, Senhor, o vosso Espírito e renovareis a face da terra. Renovar a face da terra implica renovarmos a nós mesmos. Nós que um dia, pelo nosso batismo, recebemos o Espírito Santo e somos chamados a que este Espírito Santo nos renove a cada dia. E ao renovar o nosso ser, renove-nos em comunidade. E era o que escutávamos na segunda leitura de hoje da carta de São Paulo aos Coríntios. São Paulo começa por dizer que ninguém pode dizer que Jesus é o Senhor a não ser pela ação do Espírito Santo. A nossa comunidade acolhe como titular Jesus Cristo no seu altar. Normalmente chamamos padroeiro, mas o nosso titular, o Senhor Jesus. Mas para o reconhecermos como Senhor Jesus, precisamos destes dons do Espírito Santo. Precisamos de viver o sentido da nossa fé, do encontro com irmãos, porque pertencemos ao mesmo corpo, pela ação do Espírito Santo, que é o corpo de Cristo. Santa Cruz das Ribeiras e uma igreja dedicada a Santa Isabel em Coimbra. E é precisamente isso que nós celebramos. Numa atitude de olharmos à ação do Divino Espírito Santo, quando chegamos à nossa comunidade e contemplamos a servir como escravo, como dizia Jesus Cristo, na alegria das Irmandades, uma rainha simbolizando a coroa e a rainha Santa Isabel simbolizando a dádiva e a partilha. A preocupação em partilhar com aqueles que menos têm. Assim, podemos entender o Evangelho de hoje, de São João. Estão fechadas as portas da casa onde se encontravam os discípulos, comendo os judeus, veio Jesus, colocou-se no meio deles e diz-lhes: a paz esteja convosco. Pelo Papa Francisco, pelo nosso Bispo João, pelo seu presbitério e diáconos, para que Deus lhes conceda em abundância o espírito de sabedoria e de santidade, oremos, irmãos. Abençoai, Senhor, o vosso sonho.
pelos responsáveis políticos dos povos, para que promovam a solidariedade entre as nações e a justa distribuição dos bens em toda a terra. Oremos, irmãos. Abençoai. Santificai, pelo Espírito Santo, estes dons que vos apresentamos para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ali a ser entregue, tomou o pão. E dando graças, abençoou o partido e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. O Espírito Santo faça de nós uma oferta permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora da Boa Viagem, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Atendei com bondade às preces e orações desta Irmandade da segunda-feira do Divino Espírito Santo, que vos dignaste servir na vossa presença, para conduzir a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos seus irmãos defuntos e dos doentes e daqueles que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós vamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo nosso Senhor, por Ele concedeis ao mundo todos os bens.
Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Nós conhecemos, não é tão fácil assim. Portanto, queria agradecer, hoje à segunda, amanhã à terça, mas queria agradecer o convite que me foi feito para estar convosco e que realmente esta graça do Espírito Santo possa repousar sobre todos e abençoar-vos e dar-vos bênçãos do céu e de bens.
o fogo do Espírito Santo, que apareceu admiravelmente sobre os discípulos, purifique os vossos corações de todo o mal e vos ilumine